Olá pessoal, dando uma passadinha aqui hoje para fazer a colheita aqui dos meus pimentões. Olha pessoal, como que ele tá grande. Olha ali, ó. Ó, tem um, dois, três e já foi feito colheita aqui, ó, quatro desses pimentões em vídeos anteriores, pessoal. Nessa floreira e nessa aqui também, ó. Aqui, ó. Ó, essa daqui que tá no chão, ó, tá mais fácil. Essa daqui tem um, dois, três, quatro, ó, cinco. Tem uns pequenininhos aqui que estão parecendo até pimenta. Mas eu vou colher, pessoal, porque eu vou fazer um novo plantio aqui. Então, eu vou precisar aqui dessa floreira e vou fazer a colheita aqui e eu já volto com vocês. Aqui, ó, pessoal. Olha esse aqui, ó, que eu mostrei que tava em cima da parede. Olha o tamanho desse pimentão, pessoal. Do tamanho de um pimentão de mercado. E olha, já tem esse outro aqui também, ó. Que tá maduro, ó. Tá vendo, pessoal? Olha como tá. Bem bonito. Aqui eu tenho mais, ó. Pera aí, deixa eu colocar a câmera aqui pra vocês verem melhor. Aí, ó. Aqui, ó. Olha, aqui tem mais, ó, pessoal. Olha que maravilha. Então, pessoal, eu vou colher aqui, ó. Já colhi uns ali, ó. E depois eu volto com o término dessa colheita. E olha aqui, ó, pessoal. Olha que maravilha. Tá vendo, ó? Olha o tamanho do pimentão. Olha que maravilha. E aqui, pessoal, está aqui a minha colheita. Eu colhi alguns que ainda estava pequeno, assim mesmo. Porque como o pé aqui, ó, ele tá vindo uma nova carga, tendo várias flores, e vai dar uma nova carga de pimentões, ó, ali no outro vaso também, ó. Então, eu tirei aqui até esses pequenos, para que essa carga venha com força e possa produzir assim, ó, vários desses bitelão assim, ó, grandão. Tá vendo, pessoal? Então, vale muito a pena vocês fazerem um projeto desse aí na casa de vocês, porque aqui, pessoal, já é a minha terceira colheita. E aqui, ó, eu já vou ter uma nova colheita, uma quarta colheita aqui. E vale muito a pena vocês fazerem um projeto desse aí na sua casa, saber aquilo que você leva para sua mesa. Até o próximo vídeo. Fica com Deus. Tchau.